Já no Avelino Palma, outro incêndio voltou a atingir a subestação do bairro. Todo o entorno ficou sem energia por algumas horas. Foi o segundo incêndio no local em 24 horas. A CPFL informou que houve um defeito em um dos equipamentos e que a energia já foi restabelecida por lá.